When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart, I'll bet my life on your stars, you'll be dancing, dancing on the was wrong, and I'm still on my way, lost to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home. Bom dia, galera, tudo bom? Acordei cedo, aí vocês já viram. Tô indo aqui na casa da nova parceira do canal fazer unha, gente. Isso mesmo. Ela mora aqui pertinho de casa. Eu tô chegando lá e eu vou mostrar tudo pra vocês, gente. Primeira vez que eu faço unha de fibra. Eu sempre quis. Aí apareceu a oportunidade. E a gente faz o quê? A gente abraça. Então, tô chegando aqui. Devidamente equipada, né? Com a máscara sempre. E é isso. Bora que o sábado começou. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. Gente, já cheguei aqui, tá? Vou mostrar a que vai fazer arte nas minhas unhas. Então, vou mostrar pra vocês bem o antes. Falei pra vocês que eu nunca coloquei, né? Sempre tive vontade. Então, vou mostrar aqui a que vai deixar minha unha maravilhosa pro final de semana. A Merlin. Oi, gente, tudo bem? Vou deixar aqui o Insta dela aqui, se você que é de Campinas, região de Campinas, tá? Quiser colocar unha, vou deixar aqui no primeiro link aqui na descrição do vídeo, tá bom? Vou marcar também lá no Instagram, você que não me segue, corre lá seguir, porque lá eu vou postar primeiro, hein? Então, se você não me segue, corre lá. Então, eu vou aqui mostrar pra vocês acompanharem essa obra de arte aí. E vamos lá, vamos seguir o vídeo. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around, searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven had found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. 'Cause I'm not dying alone. I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me. We'll be right back.
run to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell, instead of death. But I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire above me too. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. Gente, olha o cuidado da Marilyn com a cliente. Tem aqui até um cafezinho que ela fez, com uma bolachinha. Então, ela mima as clientes dela. Então, você vai amar de vir aqui. Muito chique. Olha que linda que tá ficando a unha, gente. Surreal. Surreal. Tô super apaixonada. Tô super ansiosa pro resultado final. Então, continue acompanhando o vídeo aí, tá bom? When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe, kick it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I'll bet my life. You'll be dancing on the moon. Gente, esse é o resultado final da unha. Olha isso. Que maravilha. Cara, tô apaixonada. Nem parece a minha mão. Olha que lindo, que trabalho lindo. Super recomendo. Olha, eu tô aqui apaixonada. E a unha, tipo, eu achei que fosse ficar, que eu fosse sentir ela pesada, sabe? Mas não. Vou colocar bem de pertinho pra vocês verem os detalhes. Olha isso. Olha que capricho. Amei. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram. E agora sim, cada semana é uma cor, né? Que igual vocês que lutem pra ver meus stories. Amei. Oi, gente. Já cheguei em casa faz um tempão, tá bom? Tava muito frio, então nem mostrei pra vocês vindo embora. Eu já tomei banho, tô aqui fazendo uma torta, vou mostrar pra vocês, tá, gente? Tô aqui me tentando me adaptar com a unha. Porque, olha, vou falar pra vocês, ficou maravilhosa, mas eu nunca tive unha grande, então tô apanhando bastante, viu? Mas eu espero que eu adapte, que eu me adapte, porque eu achei que ficou super linda. Então eu quero manter a unha grande. E é isso, então vou mostrar pra vocês o que, que eu tô aprontando por aqui. Tá bem friozinho aqui, todo mundo já tomou banho. E eu estou fazendo uma torta de peito de frango, né? De peito de peru com azeitona e milho e catupiry. Então, vou mostrar pra vocês. Bom, galera, eu... Bom, pessoal, tava aqui editando um vídeo. E aí eu vi que teve uma parte aí do vídeo que eu acabei apagando sem querer. Que era a parte que eu ia mostrar pra vocês a torta, então... Mais uma vez, vim encerrar o vídeo aqui totalmente aleatório, porque infelizmente eu acabei apagando a parte do vídeo, né? Tive que fazer uma limpa no celular e acabou indo a parte do vídeo da torta junto, né? Mas então tá, infelizmente eu vou ter que encerrar o vídeo por aqui, eu sei que vai ficar meio nada a ver, né? Eu peço desculpa pra vocês, foi uma falta de atenção minha, mas somos falhos, somos humanos, né? Errar, né? É humano, acontece... E aí eu vim encerrar então o vídeo
o vídeo pra vocês, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele super like. Se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. E ative as notificações, tá bom? Me sigam lá no Instagram, você que ainda não me segue, porque por lá eu tô postando a vida em tempo real, tá? Um beijo, até o próximo vídeo.